Era uma vez um bebê elefantinho chamado Aiko que adorava brincar no bosque. Um dia, depois de uma chuva, Aiko encontrou uma poça d'água brilhante que parecia mágica. Quando ele olhou para o reflexo, viu um elefante grande e forte. Curioso, Aiko perguntou: "Quem é você?" E o reflexo respondeu: "Eu sou você no futuro. Para chegar até aqui, você só precisa acreditar em si mesmo e continuar tentando, mesmo quando parecer difícil." No final do dia, a poça secou, mas Aiko guardou a mensagem em seu coração: "Se eu acreditar em mim, posso crescer forte e corajoso." Moral: acredite em si mesmo, mesmo quando os desafios parecerem grandes, porque cada passo te leva mais perto do seu melhor.